começa hoje a chave principal do Aberto de Tênis de Rio Preto. Tem top 100 nas quadras do Harmonia. É argentino, mas é top 100. Isso você confere no segundo bloco. A gente abre o programa com a final do Future do Monte Líbano. Dois jovens talentos brasileiros entraram em quadra para se enfrentar numa decisão que levou um bom público ao clube Monte Líbano. João Pedro Sorge, de Sertãozinho, aos 19 anos, estava em busca do primeiro Future da carreira. Só que o adversário era ninguém menos que o pernambucano Zé Pereira, 22 anos e 4 Futures na bagagem. Mas isso não intimidou Sorge, que superou nas semifinais o italiano campeão juvenil de Wimbledon. Sorge venceu por 6-3. Só que no segundo set, Zé Pereira pareceu ter acordado e deu trabalho. Acabou vencendo por 7-5. No terceiro set, deu empate. O céu já estava até escuro e eles lá na quadra. 3 horas e meia de jogo. No tie-break, quem levou a melhor foi Sorge, que conquistou o tão sonhado título inédito. A gente que treina intensamente todos os dias, né, durante o ano, a gente mira um objetivo, né, e eu tinha como objetivo esse Future, né? Então eu fico extremamente feliz e realizado do meu trabalho. Mas a noite ainda não tinha acabado para o Zé Pereira, não. Ele ainda voltaria para tentar o título de campeão em duplas. Vou descansar 10, 15 minutos e já vou jogar direto. Tá preparado, hein? Tô preparado. Vamos para a próxima. O que já foi, já foi. O torneio reuniu ao longo da semana 80 tenistas de 19 países. Todos em busca dos pontos para somar ao ranking da ATP, a Associação dos Tenistas Profissionais. E claro, também atrás das premiações que juntas somam 15 mil dólares. E não é que na final de duplas deu mais uma vez só Brasil? Lá estava ele, Zé Pereira, ainda suado do primeiro jogo. Agora, ao lado de Alexandre Tsuchiya, eles encararam Bruno Santana e Eduardo de Schinger. Já estava tarde, o público já tinha ido embora. E perdeu de ver mais uma bela partida, disputadíssima. Tie-break e a vitória de Zé Pereira e Tsuchiya. Tá aí, o pernambucano saiu com o troféu de primeiro lugar que tanto queria. Não queria sair aqui só com o vice-campeonato, faltou uma sensaçãozinha de ganhar realmente o torneio, conseguir dar meu máximo de novo na dupla e sair campeão. Estou muito feliz. A cultura do tênis dentro de São José do Rio Preto vem crescendo, estamos atingindo a nível de individuais, títulos nacionais, internacionais. Então, sem dúvida nenhuma, Rio Preto está num crescente muito bom e tem estrutura para receber grandes torneios.